Edgar Allan Poe, escritor norte-americano, ele era especialista em obras fantásticas, misteriosas, de mistério, de susto. E tem uma obra dele que é muito sensacional, que chama Morte Vermelha. Conta a história de dois homens que saem para o mar, há uma tempestade, e eles são obrigados a ir para uma ilha. E nesta ilha surge uma doença misteriosa, seria a Morte Vermelha. Mas aí o príncipe lá, chamado Próspero, resolve criar uma ilha dentro da ilha, com barreiras. E aí ele continua ali como se fosse um reino diferenciado, com festas, orgias, alegrias, bebidas, danças. E como se fossem ilhados e não houvesse nada ao derredor, porque fora dessa barreira que o Próspero criou, existia uma doença terrível, um vírus terrível como o coronavírus, matando as pessoas. Aqueles então que estavam ali se achavam intocáveis. E sempre havia essa defesa, essa barricada, para que o vírus não entrasse. Mas daí aparece um homem com uma máscara vermelha, com uma máscara como se fosse um morto, e entra aí o príncipe quer detê-lo e acaba morrendo. É uma metáfora para dizer que o coronavírus atinge a todos, inclusive o presidente Donald Trump dos Estados Unidos, que se achava também indestrutível. E atinge também aqueles que estão nos patamares superiores, que criam suas ilhas para que não fossem e não sejam tocados. Mas essa é uma visão que pode ser estruturada e colocada. Aqui no Brasil, o escritor Martins Vaz da Cunha lançou o livro Contágio da Mentira: Como Sobreviver na Cultura do Corona. Eu li uma parte desse livro, que eu vou ler para vocês agora. Diz ele: o ser humano precisa fazer uma única coisa para sobreviver na cultura do corona: cultivar o jardim da liberdade interior, o único espaço onde a consciência individual sabe que uma vida só pode ser medida pelo que você sabe ser o amor e o respeito pelos outros e por si mesmo. Duas coisas que são extremamente fáceis de serem destruídas. Vejam vocês, o único espaço onde a consciência individual sabe que uma vida só pode ser medida pelo que você sabe ser o amor e o respeito pelos outros e por si mesmo. Nós temos esse espaço interior da alma, mas muitos vivem conforme a matéria e conforme o exterior. E essa opulência, essa indiferença, faz com que eles se achem também indestrutíveis. E aí criam castelos, ou então usam da doença para ter lucro. Vocês não viram aí esse desvio de dinheiro da saúde? Vocês não viram aí alguns prefeitos aí aproveitando a pandemia até para pegar o dinheiro, já que está chegando perto da eleição, para usar? Vocês não viram aí gente indiferente, como o próprio presidente Bolsonaro, Donald Trump? Teve gente pedindo perdão porque errou, como Boris Johnson, ministro do Reino Unido. A Espanha que errou, fez aglomerações, errou de novo agora. Então as pessoas têm que fazer o olhar interior e fazer com que este amor, esta vivência, essa tolerância e principalmente a pessoa sendo sensível, ela deixar de ser indiferente. Não é aproveitar o momento para usar esse momento. E ao mesmo tempo não criar castelos. A vida tem que ser compartilhada e partilhada. Como nós vivemos uma sociedade altamente utilitarista, hoje mesmo o Instagram, que é dia 6 de outubro, está comemorando 10 anos. Nasceu com um investimento de 500 mil dólares, hoje vale milhões e milhões de dólares, depois principalmente. É novo. E o WhatsApp mais novo ainda. Tudo isso mudou a vida das pessoas
e fizeram com que elas também criassem esse castelo interior, achando que nada vai tocá-las, ou então elas podem tudo, quando na verdade deveriam ser instrumentos de coalizão, de solidariedade, de amor ao próximo. Vejam vocês a nossa futilidade. O cantor Bruno, da dupla Bruno e Marrone, se envolveu nessa semana num problema de trânsito, lá em Goiânia. E na hora que a polícia chegou, tinha um fã, o fã pediu para tirar um retrato, aí também filmou e colocou no Instagram. Imediatamente, 100 mil pessoas visualizaram, rapidamente, aquele fato. E teve uma ação diferente de uma pessoa levando donativos para o asilo. Colocou no Instagram, ninguém nem viu. Então, o que é mais importante? Os nossos castelos, as nossas ilhas, principalmente nesse mundo tecnológico, a nossa indiferença em relação ao coronavírus, ou então indiferença às pandemias e o sofrimento do outro, ou a nossa sensibilidade que é necessária. Eu apenas estou colocando isso aqui para uma reflexão e que cada um possa fazer a sua dedução, mas que o momento seria importante para que nós deixássemos as nossas ilhas, as nossas castas, os nossos castelos, sejam eles pequenos ou grandes, para entender o mundo, a diferença. Preste atenção, o governo federal está dando auxílio emergencial, atingiu 67 milhões de pessoas na primeira tacada. E esse dinheiro vai acabar. No ano que vem vai ser muito difícil. Imediatamente, 38 milhões que não tem cadastro único, que não recebe o Bolsa Família, vão ficar sem ajuda, vão ficar sem recurso, vão passar fome. São os invisíveis que voltarão a ser invisíveis. E nós, nos nossos castelos, nas nossas castas, olhando com indiferença. Está na hora da gente refletir, não é?